Nesta quarta-feira é comemorado o Dia Internacional da Solidariedade Humana. Na reportagem, Alessandra Garcia e Wellington Cunha vão mostrar a representatividade da data e como esse ato de ser solidário tem o poder de trazer um benefício mútuo à sociedade. Em forma de doação, atenção ou mesmo um carinho, Ser solidário multiplica sentimentos que tornam a vida mais leve em momentos mais difíceis. No sentido literal da palavra, é o ato de bondade e compreensão com o próximo. Sensação que, para muitos, dá a certeza de que a vida vale a pena quando se pratica a solidariedade em doses ilimitadas. Não só a Casa Dona Zulmira, como todas as entidades que existem em Valadares e região, é, a solidariedade é muito importante. Partindo da, da diretoria da casa, que faz um trabalho voluntário, os nossos colaboradores fazem as coisas com muito carinho, com muito entusiasmo. A gente vê que o pessoal de Valadares, a equipe de Valadares, os moradores de Valadares, são pessoas solidárias, são pessoas que realmente nos ajudam. Ai de nós, se não fosse. É, o povo valadarense. Antônio preside a casa Dona Zumira, que acolhe pessoas idosas. A função que desenvolve não é remunerada, mas para o administrador é como receber o mais valioso dos pagamentos. Isso para mim, enquanto diretor da casa, é um presente. Eu que sou beneficiado. Né? Que eu, Quando a gente ajuda, a gente é mais beneficiado que o próprio, é, a própria pessoa que está sendo beneficiada. Não é? A gente fica feliz demais. Para quem teve uma vida cheia de experiências diferentes, o apoio encontrado nessa fase aquece o coração de gratidão. Foi muita coisa de bom, viu? Mudou tudo na minha vida aqui. Por quê? É porque aqui eu vi, eu tenho gosto, até de dormir eu tenho gosto. Até para dormir eu tenho gosto de dormir sossegado, sem pensar, só em Deus, não acordeito. Penso que só o que é bom, não penso o que é ruim, mais. igual eu sofri no meio de gente ruim, não penso que está no meio de idade. estou só no meio da bondade. Porque é muito bom a gente praticar a bondade para com as pessoas, porque hoje o mundo está precisando. Eu esforcei muito na vida e sempre pratiquei a bondade para com as pessoas. E muitas pessoas praticaram a bondade comigo. A mim seria legal também. Todos amiguinhos da gente. É. É amigos, gente. Solidariedade é uma palavra tão ampla e tão importante que a ONU, Organização das Nações Unidas, estipulou o dia 20 de dezembro como o Dia Internacional da Solidariedade Humana. A data amplia a necessidade dessa prática, que é um valor humano e que deve ser colocado no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. E que faz um bem danado, tanto para quem recebe quanto para quem faz. Solidariedade está ligada à empatia que é essa capacidade de sentir a dor do outro ou o sofrimento. A pessoa ajudada, ela consegue ali ter resposta às suas demandas ou às suas infelicidades ou até mesmo à sua falta de bens materiais. Né? Muitas vezes nós ajudamos de maneira solidária as pessoas com recursos materiais, mas podemos apoiá-las também afetivo ou emocionalmente. Tanto o ajudado quanto quem ajuda é, recebem benefícios diretos. Quem está sendo ajudado pela sua demanda material ali ou afetiva, e quem está ajudando reforça o senso de utilidade, o que aguça a sua criatividade, reforça sentimentos humanos que valorizam a vida e o bem-estar da coletividade. O psicólogo explica que o povo brasileiro é, por natureza, solidário e que esses valores são evidenciados principalmente em momentos mais delicados. Graças a Deus o mundo de uma forma geral é solidário, porque o contrário nós teríamos pessoas não tão dispostas a ajudar, mas nós vemos muitas pessoas dispostas até na nossa região, quando acontece uma catástrofe ou quando tem uma causa social que mobiliza mais pessoas, a gente vê a maior parte das pessoas dispostas a ajudar. Mas o mundo ele precisa cada vez mais pautar esse tema ou esse princípio para que as pessoas, elas, como eu disse, como é um comportamento social, a solidariedade, para que as pessoas se sintam cada vez mais estimuladas a se engajarem ou se envolverem com essa ajuda mútua.